Viram aí, pessoal, como é que ficou perfeito o trabalho dentro do box? Se bem que o ralo, né, conforme eu falei nos outros vídeos, não ficou na posição legal, mas independente se ou não, o trabalho do assentador de placa cerâmica é fazer com que esse box, né, a água seja de fato, né, levada com as inclinações para dentro dos ralos, tá certo? Conforme você pode observar aí, nós temos a água, né? Ela bate aqui, ela não acumula lá em cima. Quer ver? Deixa eu abrir novamente aqui. Vocês podem observar aí que a água não para, tá certo? E é como eu sempre falo, não adianta você ser um bom assentador de piso, revestimento, mas quando chegar na hora de você fazer esse trabalho, você matar, né? Eu confesso que quando eu comecei a trabalhar lá atrás, assentando piso, eu tinha uma grande dificuldade em fazer esse tipo de serviço. Principalmente, pessoal, quando chegou a era das placas em grandes formatos. Por que que acontece? Quando o ralo pegava, por exemplo, no meio da peça, ele tinha problema. Outra coisa importante, se você for fazer um encanamento, procure sempre deixar esse ralo no canto. Por que no canto? Porque se você, por exemplo, ali seria um canto bom, certo? Eu nunca coloco o ralo aqui, certo? Onde está o rolo aqui? Eu nunca ponho aqui. Por quê? Você fica pisando em cima dele. Geralmente no canto, por quê? Porque você consegue fazer uma inclinação só jogando para lá. E se você pegar, por exemplo, uma placa em grande formato, imagina você, se esse ralo, né, ele pega, por exemplo, aqui no meio, mostra pra gente aqui. Aqui. Imagina se esse ralo ele pega no meio aqui, né? Como é que você vai fazer a inclinação? Fica complicado. Então a dica é sempre pôr no canto. Aqui nesse caso, pôr no canto, ficou bom. Certo? Mas se ele fica no meio da peça, aí você tem problema, aí você não consegue aí fazer uma boa inclinação, beleza? Mas aqui ficou perfeito, ficou show de bola, tá certo? Aí o rolo aqui vai ser só para lavar o banheiro, não vai ficar o tempo todo aqui dentro não. Valeu, gente? Um abraço, hein? Quer aprender mais? Se inscreva no canal e ativa o sininho, que aqui você vai aprender de graça, na faixa. Tchau, tchau!